Fala pessoal, estou aqui em Inajá para fazer um vídeo para vocês. Estou com meu amigo David. Vim mostrar o terreno de 55 hectares de terra. Boa tarde, David. Boa tarde, Osvaldo. Primeira de luxo, David. Na hora, Osvaldo. Bom pessoal, se gostaram do vídeo, dê seu joinha, faça seus comentários, se inscreva no canal e compartilhe o vídeo. Estou mostrando os 55 hectares de terra que eu mostrei no início, que estava o plantio de tomate bem pequenininha. A roça de milho que estava bonecada já está tirando a palha aqui e deu desse jeito aqui, ó. Tá vendo aqui? Daqui a pouquinho a gente vai mostrar a roça de tomate. Você vê o que é terra de barro. Aqui você vê o mato como cresce rápido. O bufo é desse tamanho aqui, ó. Tá vendo? A terra de se produzir, David, é aqui. Terra de barro. Terra muito boa mesmo. Muito primeira aqui. A gente vai mostrar aqui. Aqui uma vaca parida aqui, aproveitando o pasto. Ele não fez... já está tirando a palha para fazer silo com muito milho. Agora aqui tem milho na palha, viu? E a gente vai mostrar a tomate para nós ver o tamanho da tomate, que é quase que eu nem acreditei quando ele me mostrou uma foto, mas eu vim fazer o vídeo para a gente ter noção do que... E David está aqui para negociar o terreno, David. Vendeu, né? Deu uma olhada para ver se vai para o negócio, né? É verdade. Valeu, David, um abraço. Bom pessoal, aqui eu estou na casa. Aqui tem um curralzinho, uma cocheirazinha, vou mostrar daqui a pouquinho. Aqui é um piquete com os aspressor. Ali na frente é outro piquete com palma, com aspressor também para aguar uma vez o tanto que você quiser de palma. Aqui ele deixou, não plantou ainda, mas os aspressores estão tudo no lugar aqui. Se você quiser fazer aqui um piquete rotativo de tifto, faz. Entendeu? Vou mostrar aqui onde já está também jorrando água por todo canto aqui, ó. Aqui é o curralzinho. Primeira de luxo, uns coxinhos aqui. Estão meio abandonados, mas a gente vê o que já foi criado gado aqui. Falta uma organizaçãozinha aqui, de leve, para dar mais um grau aqui, ó. As pessoas aqui, tá vendo aqui, ó? Aqui é um piquetezinho de tifto, foi plantado agora. Tá o chuveirinho aqui, tudo quanto é canto aqui, ó. Energia. Primeira de luxo, terreno aqui. Filé. Quem gosta do que é bom aqui, é uma coisa boa aqui. Primeira de luxo. Aqui é o curralzinho. Então aqui, coxinho para seis vacas. Bem cobertinho. Um galpãozinho para guardar a ração, guardar as traias das coisas. E água aqui, onde você aperta, é desse jeito aqui, ó. Sobrando. E aí, vaqueiro? Primeira de luxo. Eu vou passar aqui novamente. O curralzinho dos bezerros ali. E a lateral da casa, viu? Bom pessoal, aqui é aquela tomatezinha, aqueles pezinhos, aqueles gravetinhos que a gente viu. Já tá toda florando assim, olha. Tá toda florando aqui. Se pega a safra como está hoje, o preço da caixa de tomate aqui, aí o cabo está eleito, não é não? Boa tarde. Primeira de luxo. Cadê ele? Já chegou? Já está por lá, é? Aqui, o menino aqui é na base da enxada para dar uma limpada nela. É, talvez essa seja a última limpa para ela, para poder, para a apanha dela. Não precisa dar mais outra limpa não. Só essa agora. Também mato cresce ligeiro aqui demais, viu?
cabra não estiver atento aqui. Mas tem dois cabras velhos machos aqui na enxada aqui. É ligeiro para fazer o serviço. Aqui, tá vendo? Aqui você com uma roça de tomate dessa aqui, do jeito que você está prometendo aqui, e pegar o preço que está hoje aqui, acaba a troca de camisa ligeiro. Primeira de luxo. A água aqui são três poços nessa propriedade, viu? Um com 45, outro com 20, outro com 25 e outro com 10. Aqui toda no barro, toda assim, ó. Propriedade de luxo aqui, viu? De luxo mesmo. Aqui você, ó, aqui não é aguado do bufo, é desse jeito aqui, ó. Anda aqui, ó. É uma propriedade para quem quer ter lazer e todo tipo de cultura que você botar aqui, ela dá boa. Se for milho, dá bom. Se for tomate, é desse jeito. Se for maracujá, do mesmo jeito. O que você quiser plantar aqui vai depender do gosto seu aqui. Viu? Ó. Tá prometendo aqui, dá... De primeira qualidade aqui, viu? Já tá começando a sair tomatezinho aqui, viu? Primeira de luz. Aqui. Pra quem não conhece, vou apresentar aqui o meu amigo Elielto. Na hora, meu amigo Elielto aqui. Homem forte aqui de Inajá pra negociar aqui, chama-se Elielto. Já anunciei a casa pra nós vender ligeiro, viu? De Arapiraca, o terreno da Baixa Funda, eu já botei. Tem um ali também do Moxotó indo para Ibimirim também, né? Hein? Tupanatinga. Não, o de Tupanatinga eu falei, mas tem um ali. Né? Ibimirim, 55 hectares, todo escriturazinho, todo prontinho. Ah, oh, é, e 55 hectares com escritura e tudo, Ibimirim. É. Para rolo também. Rolo também. Eu disse que a casa de Arapiraca são 6 quartos, 4 banheiros, 2 suítes. De esquina, para fazer negócio, 220 mil em parcelas decrescente. O restante de 370 mil reais a gente troca em tudo, menos num terreno em rua e nem cavalo de vaquejada. É, e o resto nós troca até na carroça de burro, pode ser? Pode ser, né? Fica pra cá. E tem prazo também. Se ficava bom, nós dá prazo. Nós dá prazo, valeu, Eliel. Tá aqui a desenrola, tô dizendo. E a roça de tomate tá desse jeito aqui, ó. Pra vista da primeira filmagem que eu fiz aqui, só tava uns cabelinhos assim. Errado aqui, já tem aparecendo tomatezinho aqui. Se manter o preço que tá hoje, você troca de camisa, viu, Alessio? Quer dar uma olhada nos fundos do terreno pra gente ver o rio Moxotó? Vamos lá, né? Aqui é os fundos do terreno. Aqui ainda tem aqui a reserva, né? E o capim bufé é desse jeito aqui, ó. Liga aí, Zé, pra não ver a cor da água. Tá vendo aqui, ó. A propriedade dessa aqui é longe uma da outra, viu? Primeira de luxo. Aqui você tem aqui, ó, a divisão da tomate e a divisão do capim. Aqui, mesmo nesse capim aqui, você faz piquete rotativo aqui. Com esse capim bufo. Já tem os piquetes prontinhos. Tudo prontinho aqui, ó. Você pode fazer piquete aqui e aguar eles aqui para você... Quando você terminar, dá para fazer uns 20 piquetes ou mais daqui lá para a cancela. É. Um 20 piquetes ou mais aqui. Você faz... Começar com esse aqui, quando virar para esse lado de cá, planta tifto, aqui tirando a tomate. Aí você faz piquete rotativo de tifto e planta outra cultura aqui. Mantém um colega meu em Garanhão, em Bom Conselho, 80 gado... Nem sei o que é que tá de terra. Só no piquete rotativo de tiro. Aqui é o secretário de Eliel, tá aí, ó. Aqui é o filho de Eliel. Como é o nome do vaqueiro?
Eric? É o vaqueiro aqui de Eliel. Se apresenta, Eric. É o Eric. Primeira de luxo aqui, viu? Campineira desse jeito aqui, ó. Pra vender 55 hectares de terra aqui com escritura pública e tudo aqui, viu? Aqui, se eu não me engano, deu... De Manaria aqui deu... 30 quilômetros. Não deu nem 30. Daqui vai pra pista, viu? Dividindo com a pista lá em cima. 55 hectares de terra, viu? Muita terra aqui. Propriedade extra aqui. Primeira de luxo. Fazenda rodeada de alpendre. E como eu tava falando. Aqui, ó. As pessoas trabalhando aqui, ó. Aqui plantou tifto, foi? É, Lielto? É capim aqui. De... É o tifto, né? É, o tifto foi plantado agora recentemente. Tá vendo aqui como é que trabalha? Tô vendo, tá saindo bem mesmo aqui. Aqui nós já tá com um comprador aqui à beira do negócio, como diz o ditado, né? Aqui, ó. Aqui é tifto. Foi plantado agora recentemente. Já para piquete e aqui é palma. Tá vendo aqui, ó? Palma. Aqui é, tá plantando goiaba, manga, jabuticaba. Tem de tudo aqui. E aqui é a frente da casa. Onde hoje tem aqui um monte de visitantes. E aí, vaqueiro? Beleza, homem. Primeiro de luxo. Tá bom demais, homem. Aqui todo mundo aqui. Na base do lazer aqui, ó. Vaqueirinha. E aí, vaqueiro? Primeiro de luxo. Menina aqui tem um punhado. Eu também tenho um bocado. Cadê a zoada do motorzinho? Aqui, a rede aqui é cheia também aqui, ó. Boa tarde, senhora. E aí, vaqueirinho? Tinindo, a casa com quatro cômodos, dois quartos, sala, cozinha e banheiro, é isso? Isso aqui é uma casa simples, mas modesta, mas aconchegante. O que vale é isso aí, né? Não, não, tranquilo. Beleza. Canal da João Pinto, se inscreva aí, viu? Ô, ali tá pra lá onde tem uma cerquinha, é isso? É. Pronto, a gente foi até lá. Só alegria aqui, viu? Primeira mesmo aqui. Só o oxigênio que você respira num ambiente desse aqui, pra você morar num canto desse aqui, passar fim de semana ou morar na rua e passar fim de semana aqui. Mas num paraíso desse aqui, o cabo passa o tempo todo aqui. Ó. Só alegria. Filé mesmo aqui. Só quem não compra é quem não vê uma coisa boa dessa. Olha, eu tenho esse piquete de palma aqui e outro lá atrás, é isso? São dois. Tem três piquetes funcionando. Três piquetes desse jeito aqui funcionando. Esse daqui, o outro lado. O menor é esse aqui, ó. O menor esse aqui dá mais ou menos quase 1 hectare de terra aqui. Filé, viu? Primeira mesmo. Você criar aqui, tá na medida. As ovelhas tá no outro cercado lá que eu não mostrei. Mas muito bom aqui, muito bom mesmo. Primeiro de luxo aqui. Galinheirozinho aqui. Aqui faz qualquer negócio, viu? Faz rolo em carro, em casa, em apartamento. Elielto é do rolo. Tá entendendo? Cara, 55 hectares de terra aqui com documento. Com escritura.
É pra vender mesmo, tá entendendo? Filé mesmo aqui. É só sossego, se formando trovoada por todo canto aqui. Todo canto aqui. Eliel, opa. Muito obrigado novamente por me dar a oportunidade de fazer outro vídeo aqui de novo. Já chupando jabuticaba. Se não vender hoje, mas daqui para amanhã a gente vende, que o que é bom não demora a vender não. E aqui é sossego. Aqui valeu, Eliel. E aqui, pessoal, eu encerro mais um vídeo. Se gostaram do vídeo, dê seu joinha. Faça seus comentários, se inscreva no canal e compartilhe o vídeo, hein? É. E o que é bom tem que ser mostrado. Um abraço a todos.